Lançamentos de Play 3 a partir de R$60 e de Play 4 a partir de R$80. Let the carnage begin! Oi pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Noturno. E no vídeo hoje estamos aqui com um game que se chama Toilet Escape 2. Esse game aqui é desenvolvido pela Craft Studios, ok? Pra quem já me acompanha há um bom tempo aqui no canal, talvez vai lembrar de que eu já fiz uma gameplay da primeira versão desse jogo, que tava bem legal, ok? Nesta segunda versão aqui, coisas que eu já notei de diferente. Nós temos um novo cenário que tá parecendo mais a minha cidade, pelo tanto calor que tá fazendo, tá parecendo mesmo um inferno. Também temos novos bichos aqui, porque na primeira versão lembro que só tinha caixas, né? Agora aqui nós já temos javali, também temos dinossauro, tá parecendo um tiranossauro rex. Outra coisa também que eu observei aqui, que nosso personagem pode dar um jump duplo, é pra ajudar a gente a pular sobre os dinossauros, né? E também quando tem muitos inimigos aqui por perto. O objetivo mesmo aqui do jogo é a gente tentar sobreviver o maior tempo possível, né? Quanto mais tempo vivo, maior o nosso score. Lembrando que esse jogo aqui tá na versão alpha, pessoal. Mesmo para ajudar os desenvolvedores do jogo a achar bugs, ok? O game mesmo vai ser lançado oficialmente no site da Craft Studios, ok? No sábado à tarde, sábado acho que vai dar dia 20. Então beleza, o jogo vai ser lançado oficialmente dia 20 à tarde no site www.craftstudios.com.br. E também vai ter um trailer no canal GameLabBR, ok? Então acho que o canal é youtube.com/GameLabBR. Caso eu tenha errado os nomes, mas os links vão estar na descrição aí para vocês visitarem lá, conhecer mais o jogo, porque tá bem legalzinho, pessoal. Vamos dar uma força lá. Dá para divertir bastante aqui. Vamos ver aqui, então, quanto de score que eu vou conseguir fazer agora. Eu já terminei de falar tudo aqui, eu acho. Vamos tentar concentrar. O negócio aqui que eu tô tendo sorte que não tá caindo nada na nossa cabeça, né? Ih, agora fodeu. Olé! Ah, mano, eu descontrolei aqui. 1.326, né? Ok. Ah, mano, já tive azar aqui, já levei uma cachada na cabeça. Bora lá. Vamos. Ah, de novo, mano. 1.326 foi o meu maior recorde aqui. O cenário tá maiorzinho também, né? Eita! A gente consegue. Ah, mano, a gente já consegue andar bastante aqui pelo cenário já, ó. Acho que na primeira versão não era tão grande assim o cenário. Não, Noturno, acho que não vou conseguir fazer mais que 1.326. Ah, é muito azar, já caiu um javali na sua cabeça, mano. Eita, lelê. Vou ficar aqui em cima da... Não. Vamos tentar aqui mais uma vez. Bora lá. Ah, mano, já morri. Então, beleza, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado aí, não esqueça do like, favorito aí pra ajudar na divulgação do canal. Visitem os links aí da descrição, ok? Dá uma força lá pra Craft Studios também. Então é isso, pessoal. Até a próxima. Um abraço. Falou. Fui!